Olá, amigos do Tai Chi Chuan. Agora, o ISTB é Taolu, Instituto de Cultura Oriental. E é um grande prazer estar aqui retomando as nossas videodicas. Passam a ser agora videodicas Taolu. Hoje nós vamos aprender os exercícios de 5 a 8 da sequência de 19 movimentos do Chansegun, ou exercício de espiralação do casulo de cedo. Esta forma foi criada pelo grão-mestre Xin Xiaowang e é o que fundamenta a prática do Tai Chi Chuan, prática esta que gera os benefícios e habilidades que desenvolvemos para ele. Vamos começar? Shuan Shou Chansegun. Exercício da seda com ambas as mãos. Começando. Postura de preparação. Um. Dois. Três. Quatro. Um, dois, três, quatro. Um, somente os braços. Dois, troca o peso. Três, somente os braços. Quatro. No 1, troca a altura e a posição das mãos. O peso permanece como está. No 2, transfere o peso, os braços não mudam. No 3, transforma a altura e a posição das mãos. No 4, nada muda nas mãos, troca o peso. Os braços sempre redondos, mantém o tronco na diagonal, alternando entre a cintura escapular e a cintura pélvica, a altura das mãos. No 1, a energia na mão direita sobe do tanquen para sobe pela coluna. No 2, segue pelo ombro, cotovelo, pulso, dedos. No 3, afunda na cintura. No 4, retorna para o tanquen, para o centro. A mão esquerda, no 1, apesar de estar em cima, a energia desce para a cintura. 2, afunda no tanquen. 3, apesar de descer, ela sobe pela coluna. 4, ombro, cotovelo, pulso até os dedos. E assim segue, uma mão recolhendo, a outra mão expandindo. Uma oposta à outra. Este exercício feito lado esquerdo e lado direito, nós vamos ter realizado a quinta e a sexta forma dos 19 movimentos da sequência do Chansegun. Isso da primeira parte. Vamos agora com o deslocamento. Tianjinfu Chansegun. Exercício da seda, avançando o passo. Um, dois,
três, quatro passos. Um, só os braços. Dois, transfere o peso e passo. Três, só os braços. Quatro, transfere o peso e passo. No um, só os braços mudam de altura e as mãos de direção. No 2, transfere o peso e dá um passo. No 3, só troca as mãos de altura e direção, os braços sempre redondos. 4, peso e passo. Segue. Fazendo esse exercício do lado esquerdo e do lado direito, nós teremos os exercícios 7 e 8 da primeira parte do Chan Segundo. Muito obrigado por vocês nos assistirem e até a próxima Videodica Taolu.